Olá, gente! Bom dia! Quem acordou feliz hoje? Eu. Então, quero que vocês também tenham acordado muito bem, feliz, já tenham orado, agradecido por esse dia lindo e maravilhoso. Olha que sol lindo na nossa carinha de paisagem, né, gente? Então, agora, o que é que vamos fazer? Em busca dos nossos sonhos e dos nossos objetivos, né, gente? Porque somos isso, né? A gente tem que correr atrás, né? Para vencer. Um beijo e até mais!